Fala, meus lunáticos, beleza? Se você ainda não é um, seja muito bem-vindo. Eu sou o Di e esse é o meu canal. Tem que respeitar, eu gosto assim. E antes desse vídeo começar, eu já peço que você pegue seu café, que hoje tem babado. Como vocês leram aí o título do vídeo, sim, gente, chegou ao fim. Muitas pessoas especularam falando que era mentira. Surgiu essa conversa desse suposto enfermeiro falando que ele trabalha nesse mesmo hospital onde a Igona estava internada. E ele falou que ela recebeu alta em tal dia. Ele falou que tudo isso era mentira. Mas não, gente. O que está acontecendo? A família da Igona postou esse stories ontem e já saiu em diversos sites. Não tem como ser mentira. Realmente, a Igona faleceu. Faleceu ontem por conta do Covid. Então hoje, nós vamos entrar com tudo nesse assunto. Vou mostrar tudo pra vocês, vou mostrar foto, tudo como realmente aconteceu e o que realmente está acontecendo. Bom, então se vocês querem saber, deixa o like aqui embaixo. Gente, deixa o like. A galera que conseguir deixar o like com a ponta do queixo, vou estar divulgando, stalkeando e até seguindo no Instagram, hein? Assim que vocês saírem daqui, corre lá no meu Instagram que vai estar aqui embaixo e na descrição do vídeo. Quem comentar na minha última foto, vim pelo vídeo novo, eu vou estar divulgando nos stories, tá bom? É isso, gente. Bora deixar de papo. Vamos pro vídeo. Fiquei sabendo da notícia, era por volta de 1h da manhã. Eu realmente estava bastante ocupado. E eu não vou mentir pra vocês que eu fiquei chocado com a notícia. Eu meio que já esperava, por conta das complicações que ela já estava tendo. No segundo dia que ela foi internada e que realmente todo mundo pensou que era mentira, gente. Todo mundo pensou que era mentira. Ela postou esses stories no dia que ela foi internada. E ela entrou no hospital apenas com complicações respiratórias. Até ninguém imaginava que era Covid. O que irritou muita gente é porque, como ela tinha feito a chacota, estava fazendo meme, brincando com o Covid, muitas pessoas imaginaram que ela estava fazendo isso para ganhar seguidores. E não, ela realmente teve essas complicações. Foi urgentemente pro hospital. Ela ainda chegou a gravar algumas stories falando que estava sendo medicada, falou também que a médica tinha perdido a veia, não encontrou e teve que furar de novo. Quando foi de tarde, ela já teve complicações bem maiores, então ela teve que ser entubada e ela estava respirando apenas pelo tubo. Ela ficou uns 4, 5 dias assim. Quando foi ontem, eles postaram no stories dela que era para orar muito, porque ela realmente estava muito mal. Quando foi ontem, eles postaram esse stories já à noite. Hoje de manhã, eles já postaram outro stories falando que o enterro será às 11 horas. E só vão poder entrar 10 pessoas da família. Então, os amigos e fãs da Igona não poderão entrar. Eu tava andando pelo TikTok, gente. E o que mais tem lá no TikTok são notícias falando, meme, coisas do tipo falando da Igona. Eu acho isso um pouco errado, um pouco... Eu acho que as pessoas que zombam, que estão fazendo chacota porque ela morreu, gente, a gente não sabe o dia de amanhã. Tirem por base a história dela. Ela tava fazendo chacota sobre o vírus, e o que aconteceu? O vírus tirou a vida dela. E mais triste ainda são as pessoas que ficam glorificando quando receberam essa notícia. Realmente sinto pena dessas pessoas, até porque independente do que ela fez, independente da brincadeira que ela tirou, ou se realmente foi brincadeira, ela tem uma família que gostava e que vai sentir muita falta dela. O que irritou muita gente foi que realmente a Igona, ela tinha língua solta e ela falava o que queria. Ela era uma digital influencer bem polêmica. Como ela deixou bem claro que ela iria realmente fazer de tudo pra conquistar a fama. Ela conquistou e agora que ela conquistou, infelizmente, ela não tá aqui, gente. Vou postar algum dos vídeos que realmente viralizou e vou mostrar pra vocês por que as pessoas ficaram irritadas e queriam realmente cancelar a Igona. Boa tarde, meus amores, como vocês estão? Gente, que noite foi essa? Noite de aglomeração com sucesso. Meu, tava por tudo aquela festa track. Saí de lá quase 8 horas da manhã. Aglomerei mesmo. Ó, e recebi bem pra isso, viu? Beijo pras minhas línguas. Ah, bem lembrado. Gente, hoje tô aqui pela Tiradentes, tô caçando um baile, quero aglomerar de novo. Eu tava morrendo de saudade de aglomerar. Esse foi só um dos vídeos que ela postou e que viralizou na internet nesses últimos dias. Foram esses mesmos vídeos que fizeram a Igona ficar conhecida na internet. Bom, surgiu até essa tal conversa, porque na verdade não é a primeira vez que falaram que ela tinha falecido. A outra vez que postaram, a família dela teve que vir na internet e falar que era tudo mentira, que ela ainda estava viva, só que ela estava respirando por tubos. Dessa vez não tem jeito, foram divulgadas em vários sites, não tem como ser mentira, gente. Essa conversa que surgiu lá no TikTok, eu não sei se é verdade, eu vou mostrar pra vocês.
Bom, se vocês quiserem conversar mais, quiserem bater um papo bacana, tiverem precisando de divulgação, corre aqui no meu Instagram que vai estar aqui embaixo, vai estar na descrição do vídeo. Gente, deixou o like com o queixo, não pode mentir. Eu vou stalkear e vou divulgar vocês, tá bom? É isso, espero que vocês tenham entendido. Não se esqueça de se inscrever e se inscreva aqui, que assim que a gente bater 480 mil seguidores, eu vou raspar minha sobrancelha. Gente, será que eu vou ficar bonito? Eu acho que não. É isso. Beijo, beijo do dia. Tchau, tchau. Ei, eu vou estar dando divulgação para as primeiras 100 pessoas que correrem no meu Instagram, que vai estar aqui na descrição. Gente, mas só são as primeiras 100 pessoas. Valendo.